Think about your youth. You think there's no tomorrow. It's not a good way of life. We travel together, but in different times. What are your dreams? Do you know what it means? Look at yourself, get out of this mess. Muito boa tarde, sejam muito, mas muito bem-vindos ao programa Top TV. Eu gosto de começar o programa assim, alto astral, em ritmo de Top TV. Sabe por quê? Porque a gente sempre traz as boas notícias para vocês, a gente sempre tenta trazer o lado bom da vida. A gente está vivendo aí um momento tão complicado no Brasil, né? No Brasil, em Governador Valadares também, a gente está gravando em Valadares, né? O pessoal da região aí que não conhece o Governador Valadares, não sabe das notícias, nós temos um problema seríssimo aqui na prefeitura, vários vereadores afastados, empresários que foram presos, presidente de autarquia preso, impeachment da presidente. Então, tanta coisa ruim tem acontecido que a gente tem que tentar trazer coisas boas, né, minha gente? Tentar aliviar um pouco a tensão e tentar, na verdade, melhorar um pouco aí o astral, o clima, porque esse é o nosso objetivo, é trazer, como eu sempre digo, trazer o lado bom da vida. As pessoas que estão produzindo, os eventos, as festas, as cidades, enfim, né, trazer entretenimento, mas também falando, né, de desenvolvimento, falando de turismo, falando de economia, falando, né, de uma forma positiva, né, as mais variadas situações que a gente vive. Mas enfim, hoje nós vamos estar trazendo aí, né, uma matéria muito bacana. A gente copilou os melhores momentos da nossa estado no Arraial da Ajuda, não, melhor, no Arraial da Ajuda não, em Porto Seguro. Nós tivemos também em Porto Seguro, no Porto Seguro Praia, no Porto Seguro Praia Eco Resort, né, onde nós fomos muito bem recebidos pelo Xandão, né, passamos uma temporada muito agradável e a gente vai destacar para vocês, né, um pouco aí desse destino super concorrido e, claro, trazer o melhor resort de Porto Seguro, sistema também all inclusive. Daqui a pouco o Xandão vai falar para a gente aí. Tenho também uma matéria gravada na Boate Mona Lisa, onde eu trago e destaco a Quintaneja, que é um sucesso total, onde os notívagos e os solteiros se encontram, né? E por lá eu estive, vou trazer para vocês as imagens da última Quintaneja aqui no programa. E temos também um bate-papo com o Leandro, que vai nos falar sobre a primeira vaquejada Aras LF em Governador Valadares. É um evento que vai ter música ao vivo todas as noites, vaquejada todos os dias, a partir das 14 horas, e também portão aberto, que é o mais interessante, né? Quer dizer, você vai se divertir de graça na faixa, com prazo de alimentação, camarote, vai ter muita coisa bacana, e daqui a pouquinho a gente vai mostrar a área e o que está sendo programado aí para te receber em Governador Valadares. Inclusive, quero mandar um abraço aí pro Leandro, né, do Aras LF, uma figura muito querida. Muito obrigado a você pelo carinho, viu Leandro? E o evento acontece de 9 a 12 de junho, tá bom? E pra gente, eu quero mandar um abraço aqui pro Guilherme, né, o Guilherme Salles, locutor, inclusive usa a voz aí, né, em alguns comerciais aqui do programa Top TV. Fica aqui meu registro, Leandro, um abraço, Guilherme, pra você, um abraço aí, muito obrigado mesmo. Tá no ponto? Então vamos lá. Pra vocês, já vamos começar com boate, é isso mesmo? Boate? Então vamos lá. Boate, Aras LF e também Porto Seguro. Top TV no ar pra vocês. Eu tô brincando com os meninos aqui, são já sócios do programa. Então, a partir do mês que vem, eu vou mandar conta de água, luz, telefone, a conta das namoradas na madrugada, tá bom assim? Rapaz, as namoradas já vai dar pra. Já. Agora, água e luz se arrebenta nós.
jeito. Passar o suor do programa, mais uma vez, mais um momento. Eu sempre digo o seguinte, quem volta é porque agrada. Se agradou é porque voltou em menos de um mês. E isso é bom, isso faz parte, na verdade, do contexto de vocês de estar sempre aqui na Monarquia. Graças a Deus, gostaram do trampo e estamos aí de volta mais uma vez. Satisfação estar aqui com a Top TV mais uma vez e... Mais uma vez a casa cheia, só gente bonita, a energia aqui da Mona Lisa é incrível, o pessoal do GV é top demais, vamos meter o sepo aí. Vocês interagem sempre com a galera, sempre brinca, canta aqueles modão antigo. E me fale um pouco dessa questão da música, da musicalidade sertaneja, porque por onde a gente vai, só tem sertanejo. Hoje não tem mais roqueiro, tem 1%, não tem MPB, não tem, só tem sertanejo. Hoje a música popular brasileira é sertanejo. A gente vê isso da melhor forma possível, porque na minha concepção, na do Kaique, a gente nasceu para fazer isso. E a gente glorifica a Deus por poder estar fazendo isso hoje e estar vivendo isso também. E a galera de Valadares tem um carinho enorme pela gente, a gente também tem por eles. Agradecer você, Salomão, agradecer toda a galera aqui da Mona Lisa, Jump Bar, mais uma vez aqui, em menos de um mês, se for contar assim. E é muito bom você ganhar dinheiro, mas tendo prazer naquilo que você gosta, que é... Porque eu sei que quando vocês estão no palco, é um prazer. A grana ali é até o de menos. Não, justamente mesmo. Às vezes a gente passa alguma dificuldade, mas quando sobe no palco é que venha... O cachê mesmo é só de estar no palco e curtindo a energia da galera. É uma satisfação imensa a gente estar tendo o trabalho reconhecido aqui e estar mais uma vez aí fazendo o trampo pra galera. Quer que vocês me contem um negócio? A gente sempre fala e mostra... Ali é a melhor música e tal. Agora, os erros. Tem erro de gravação e os erros de palco. O que já aconteceu? A voz engasgou, esqueceu a música, você já escorregou no palco. O que aconteceu de errado? Rapaz, isso aí vai mesmo do dono de artista que a gente tem, né? A gente faz uma brincadeira com a galera, dá uns pinotes, uns apitos e uns gritos lá e deixa passar batido. Mas eu sempre tenho ao vivo e ao vivo, né? O que aconteceu, meu amigo? Rapaz. Aqui na Mona Lisa, da última vez que a gente tocou, aquela portinha ali que dá acesso pro palco, ela não abriu comigo, não. E o Kaique já tinha entrado, eu saí correndo de lá, saí correndo por trás ali, sem microfone, sem nada, subi nesse negócio, aí eles me entregaram. Mas graças a Deus, nós temos um produtor maravilhoso e deu tudo certo. Mostra a cara do produtor aqui, mostra ele aqui, olha mais uma gente aqui, ó. É o que fatura. E pra gente terminar... Liga pra onde, fala com quem quiser contratar o show de vocês aí. Você vai falar com o Iago Moreira. Nosso número de WhatsApp é 319-8943-8099. Só você falar com a gente lá no WhatsApp, levar pro seu show, pra sua casa, pra sua cama. E olha, hoje eu tô trazendo pra vocês aí um chapéu. Você mandar um abraço aí pro seu Lopes, lá da Chapelaria Lopes. Mas não é pra você não, Malacabala. Eu vou te dar um outro se você quiser. Eu trago pra você. Esse você vai escolher, você vai trazer as moças no palco. E a mais gata que dançar melhor, você vai dar pra ela. Beleza, tá marcado. Certinho. Agora, se eu te der um chapéu, você vai usar na próxima vez? Eu vou usar todas as vezes. É compromisso. Vou te dar um pra seu Lopes, separa aí um pra Lana. Vou pegar o número aqui de chapéu, é compromisso meu. Fechado? Fechou, tá fechado. Um pra Lana ou um Eldorado? Compromisso com o Rei Salomão. Olha, vamos mostrar o que esses meninos fizeram aqui na Mona Lisa? Olha aí, vamos lá. Aí pessoal, aqui é Michel Teló, tô aqui com meu amigo Salomão na Top TV. Um grande abraço, tamo junto, turma.
A marca mudou, mas a qualidade e desempenho continua a mesma. Vassouras TK, com uma linha completa em rodos puxa e seca e vassouras Piaçava. Fabricamos o que vendemos. Ligue para a nossa central ou faça-nos uma visita. Vassouras TK, auxiliando no brilho de sua casa, sob a direção do Tequim. Distrito Industrial, lote 1, quadra 5, Caratinga. Telefone 33-3321-7119. Vassouras TK. Vassouras TK. Tem taxa zero te esperando na Kombi nesse mês e prazo de pagamento da primeira parcela de 90 dias. Nissan Versa 1.0 2016 a partir de R$ 43.590 à vista ou com entrada e o saldo em 24 vezes com taxa zero. Nissan Sentra 2.0 SL 2016 automático com entrada e o saldo em 36 vezes com taxa zero. Aproveite e conheça o Nissan Replay com parcelas reduzidas e a recompra do seu carro garantida. Kombi, sua concessionária Nissan em Minas Gerais. A mais tradicional loja country da cidade. A Chapelaria Lopes oferece uma variedade de estilos e modelos em chapéus, botas, cintos, fivelas e muito mais. Venha nos fazer uma visita e confira. Chapelaria Lopes, Bárbara Eliodora 1081, Centro. Você não pode perder o segundo Ibit Rock and Blues na Pousada da Serra. Com aquele toque de charme e beleza, muito som, cores e luzes. Num cenário deslumbrante junto à natureza. 28 de maio, a partir das 19 horas. Com uma dupla sertaneja de raiz, seguido da banda Blues Rock Money House. E finalizando com o melhor do rock, Beatles e Rolling Stones. No Open Bar, será servido cervejas, drink, espumante Salton Brand, água refri e Open Food. Será oferecido pacotes para hospedagem, incluindo o feriado de Corpus Christi. Não fique de fora do segundo Ibit Rock and Blues na Pousada da Serra. Informações 3271-4146 e 99987-6886. Oi, gente, eu também estou aqui com o Regis, porque eu também mereço, aqui na Record, no Top TV. Um beijo. Muito bem, minha gente, vim tomar um café. Na verdade, eu quero vir aqui, viu, Leandro, para comer um churrasco, mas o momento não é esse, não. Eu vim para tomar um café com ele, para conhecer a estrutura, o que está sendo montado, o que está sendo feito e programado aqui no Aras. Na verdade, isso aqui não existia. Você montou para o treinamento da sua equipe, para você, isso. E acabou se tornando um negócio muito maior, né? Quer dizer, o que, que a gente está vendo aqui? A gente está mostrando as imagens. E antes de mais nada, antes de você falar, pode trazer para mim aqui assim, ó, que eu vou usar o chapéu. Eu estou te trazendo um chapéu para você também. Ah, é? Aqui, ó, lógico, é. Aqui, ó. Vou botar o meu chapéu aqui, ó. Você segura para mim aqui o aí. Estou te trazendo um chapéu para te dar sorte. Porra, no seu, nas suas montadas aí. Beleza, tá combinado? Obrigado. Aqui, agora eu vou colocar o meu, que depois eu vou deixar esse negócio aqui de lado, viu? Mas depois eu tiro. Isso aqui é pra te dar sorte, viu, companheiro? Falou, Rezinho. Tá bom? Obrigado, fiquei muito satisfeito. Opa! Vê se cabe aí, né? Vamos ver se deu certo aí. Deu? Se não, troca lá na loja. É, tô joia. Vamos falar primeiro da pista, porque é uma pista padrão hoje do que tem no Brasil de melhor, né? Aqui, segurei. É, rapaz, eu fiz tudo com as benfeitorias maiores que tinha, assim, um bacana para não vir me dar problema, uma estrutura que eu acho que vai dar tudo certo do começo ao fim, então trabalhando para isso. Opa, eu soltei no programa, no último programa, falando, né, gente, vão ter bandas, vai ter a praia de alimentação, vai ter, obviamente, a vaquejada com os melhores competidores do Brasil, premiação de R$ 60 mil, e tudo isso de portão aberto. Isso. Eu acho que isso aqui vai ficar pequeno de 9 a 12 de junho, mas a ideia é essa, né? Tomara, Deus abençoe, vamos esperar todo mundo, vamos fazer tudo o melhor possível que a gente conseguir. E esses cavaleiros, eu chamo de cavaleiro, né? São competidores, estão vindo de onde? Eu sei que estão vindo de vários estados do Brasil, porque a premiação é uma premiação milionária, R$ 60 mil. É, os meninos vêm de Alagoas, vêm do estado, vêm do Sergipe, vêm do Pernambuco, vêm do Amazonas, vai vir um pessoal amigo meu de lá.
do Ceará, vai vir muita gente da Bahia e de todos os estados hoje do Brasil, eu acho que vai vir. E é um segmento que cresce muito, porque a gente percebe, como você falou, vem gente do Brasil inteiro e a premiação é muito boa, né? Que esse final de semana vai ser aqui, um final de semana antes com 60 mil, vai ser Valadares também com 100 mil na premiação. Olha só. Vai ser um negócio muito bacana. Tá certo. Quando você vê isso tudo aí, já 90% pronto, ainda tem arquibancada para montar camarote, para ter, na verdade, um pouco mais de conforto para o público, né? É. Mas você vê tudo isso no quintal da sua casa, que sentimento você tem, né? Rapaz, eu fico muito satisfeito. Eu quero ver depois de tudo montado. Com fé em Jesus Cristo eu vou ver. Opa! Então quero que você convide a todos aí de 9 a 12 de junho. As atrações, você lembra de todas ou lembra de alguma? Lembra não? Mas tá passando aí as imagens aí, ó. Tem show, tem sertanejo. De 9 a 10 e 1, toda noite vai ter show. Com a entrada franca e de 9 a 12 espero todos vocês aqui. Tá certo. Quem está nos assistindo, a gente está falando aí para 3 milhões de espectadores, 200 cidades que queira participar. Ainda há tempo de fazer inscrição? Pode ser feita inscrição próximo aos dias? Pode, é no dia. No dia, né? Vou abrir a secretaria aqui dia 8. Dia 8, que 8 horas da manhã, na quinta-feira, eu pretendo começar. Tá certo. Tem um telefone de contato, pessoal? É 9971-4185, é meu celular. Fala com o dono. Fala comigo. Tá certo. Um abraço. Vamos estar juntos aí. E você vai estar competindo também, né? Diz que seu menino também tá mandando bem no negócio. Mas, graças a Deus. Campeão. Graças a Deus, nossa equipe vem dando certo. Tá certo. Bom, minha gente, esses foram os registros. E na próxima vinda, nós vamos vir com um churrasco aí. Na hora, certo. Eu, você e Frederico. Beleza. E a turma toda aí. Na hora, chefe. Olha, obrigado aí. Eu fiz questão de fazer esse registro. O programa Top TV vai estar fazendo uma cobertura especial, trazendo todos os momentos. E você que quer participar, 0800, curtir uma festa bacana, pega o seu chapéu, pega a sua bota, mesmo não competindo, venha curtir aí, porque a festa vai ser grande, a festa vai ser bonita e de portões abertos. A gente volta, né, no próximo bloco, muito mais, direto aqui, né, da Fazenda Boa Vista, do Aras. Agora falar nisso, olha, eu quero um chapéu desse aqui, ó, do Aras LF, Aras LF, né, que ele não me deu, não. Eu vou cobrar ele da próxima. Daqui a pouco a gente volta, vamos lá. Gonna take her out tonight and put a spark back in her eyes that'll never fade away. She'll see the love inside of me, a sight she never got to see. She won't know what to say. I'm gonna find me a new way to light up an old flame. Well, you get down the fiddle and you get down the bow. Off your shoes and you throw them on the floor. Dance in the kitchen till the morning light. Gente, eu tinha que falar, né? O querido amigo Salomão é uma pessoa muito gentil e o Top TV é o grande programa. Então um beijo bem grande, Salomão. Vocês que escutam esse cara maravilhoso, é bom demais. A marca mudou, mas a qualidade e desempenho continua a mesma. Vassouras TK, com uma linha completa em rodos puxa e seca e vassouras Piaçava. Fabricamos o que vendemos. Ligue para a nossa central ou faça-nos uma visita. Vassouras TK, auxiliando no brilho de sua casa. Sobre a direção do Tequim, Distrito Industrial, Lote 1, Quadra 5, Caratinga. Telefone 33-3321-7119. Vassouras TK. Vassouras TK. Tem taxa zero te esperando na Kobe nesse mês e prazo de pagamento da primeira parcela de 90 dias. Nissan Versa 1.0 2016 a partir de 43.590 à vista ou com entrada e o saldo em 24 vezes com taxa zero. Nissan Sentra 2.0 SL 2016 automático com entrada e o saldo em 36 vezes com taxa zero. Aproveite e conheça o Nissan Replay com parcelas reduzidas e a recompra do seu carro garantida. Kobe, sua concessionária Nissan em Minas Gerais. Nas Óticas Barão do Rio Branco, você encontra óculos de sol, óculos de grau, tudo com os melhores preços, além do atendimento personalizado. Venha nos fazer uma visita e confira. Óticas Barão do Rio Branco, Barão do Rio Branco, 235 Centro. Telefone 3271-4115. Sob direção de Kleber e Oscarlos. Óticas Barão do Rio Branco. Alô, Regis, olha o Durvalino aí, meu rei! Tamo junto, hein? Energia total! Baby, I've been praying hard, so no more counting dollars, we'll be counting stars. Baby, I've been
Muito bem, minha gente, o programa Top TV sempre destacando os grandes hotéis, as nossas visitas, passeios e, claro, trazendo destino. E hoje nós estamos nesse belo balneário Porto Seguro, que na verdade dispensa, eu acho, que qualquer tipo de comentário. Mas é sempre bom a gente comentar. Comentar da estrutura, comentar das festividades, comentar esse povo bonito, comentar que o mundo se encontra em Porto Seguro. E claro, para você vir para um lugar como esse, você tem que ter uma acomodação à altura. Você quer comodidade, você quer tranquilidade, você quer um lugar aprazível, mas acima de tudo, que te ofereça uma série de valores agregados, né? E isso é que a gente vai trazer e retratar a partir de agora. O problema todo daqui tem um problema gravíssimo. É não querer ir embora. Eu tô com uma dor no coração, Xandão, de querer ir embora. Imagina. Eu gostaria de ficar mais uma semana, mas o trabalho me chama para Minas, aí complica, né? Tudo bem? Tudo bem, Regis. Primeiro, obrigado por você estar aqui conosco no Porto Seguro Eco Resort, contemplando conosco essa beleza aqui natural de Porto Seguro, da terra mata do Brasil, né? E é verdade, todo mundo que vem para Porto Seguro chega muito empolgado na hora de ir embora, que é a grande confusão. Todo mundo fica triste, né? Com aquela vontade de voltar. E isso também é bom, porque vai voltar. Claro. Alguns não voltam, né? Tem uns que já se estabelecem aqui, que, né? Realmente, uns que não voltam, ficam... E é verdade, muita gente fica em Porto Seguro. Uhum. Começa a criar raiz na cidade, né? Eu sou prova disso. Cheguei aqui em 89, vim passear e fiquei. Olha só. Entendeu? Acabei descobrindo, né, essa coisa maravilhosa, essa energia que Porto Seguro dispõe, né? Que as pessoas possam ficar aqui. E o que é bom da cidade também é que o próprio baiano aqui, o próprio Porto Segurense, é muito carismático, acolhedor. Sim, receptivo, né? E é o que acontece, vem e fica. Opa! Agora me conta uma coisa. Nós estamos falando especificamente, né, dessa unidade aqui, você dispõe de outra, mas a gente vai dar uma atenção a mais. Eu queria que você desse uma esmiuçada, desde a chegada, que já é imponente, com as suas palmeiras, né? Com seus jardins, com a atenção que vocês deram ao verde, ao ecoturismo mesmo, porque isso aqui, na verdade, é uma preservação ambiental muito bacana. Vamos falar um pouco disso e daí a gente já entra no aparelho em si. O que é legal aqui em Porto Seguro é que nós temos aqui praticamente um terço da Mata Atlântica está dentro de Porto Seguro. Uhum. Né? E esse empreendimento hoteleiro, por ser um primeiro empreendimento hoteleiro de Porto Seguro, que é o Porto Seguro Eco Resort, contempla isso. Nós temos aqui 120 mil metros de área, onde esses 120 mil metros de área, praticamente 45%, 50% é área verde. Parece. Né? Toda a área do hotel é maravilhosa. Nós estamos aqui perto do Centro Histórico de Porto Seguro, que também nos beneficia muito essa situação do empreendimento ser o primeiro de Porto Seguro. Uhum. Né? Onde a gente contempla uma vista panorâmica da cidade de Porto Seguro, onde você vê a cidade do litoral sul, litoral norte. E essa é a vantagem de estar aqui. Aquela brisa contínua, né? Sem comentar que isso é maravilhoso. Isso que faz que o hóspede, quando vem ficar nesse empreendimento aqui, ele chega, ele se deslumbra, a hora de ir embora, essa brisa que faz que ele fique mesmo, que ele volte, entendeu? Que aquele coração bata mais forte para ele poder voltar. Com certeza. Já pegando esse gancho, vamos falar aí do operacional piscina. Tem um espelho maravilhoso, tem a brisa na piscina que você está tomando ali o seu drink, você está desfrutando dessa área exatamente, mas também aos pés a cidade de Porto Seguro. Né? E partindo disso aí, né, também o All Inclusive, que é um atrativo à parte, né, do resort. Nós somos, praticamente, adotamos o sistema de All Inclusive aqui, como nós adotamos no outro empreendimento nosso, que fica na Orla Norte também. E o que é gostoso é isso, que o hóspede chegue aqui, né, aproveite toda essa tranquilidade, esse aconchego que o hotel oferece. São praticamente 14 horas de serviço de All Inclusive, começando 7 horas da manhã e vai até mais ou menos até as 23 horas dentro do nosso empreendimento. Correto. Todo o atrativo de lazer, uma alimentação totalmente diversificada, uma culinária do Brasil todo está aqui dentro. Sim, né? É verdade. Agora, não venha achando que você vai emagrecer em Porto Seguro. Não venha. Sabe por quê? Porque as guloseimas aqui, inclusive, falando dos doces aí, né, a mulherada principalmente gosta, a nossa equipe acho que está voltando cada um aí, pelo menos com uns 3 ou 4 quilos a mais, porque a gente comeu, além da comida deliciosa, o café da manhã farto, né, uma parte aí de guloseimas fantástico. Foi um bom verão, foi um bom Réveillon, já falando aí já desses 60 dias que já passou, mas tem muito para acontecer ainda, porque daqui a pouco tem aí Semana Santa, nós temos o alto verão aqui, é praticamente o ano inteiro, né? Com algum momento, uma brisa um pouco mais fresca, mas é verão sempre. O bom de Porto Seguro é isso, que é o primeiro destino do Brasil, mais procurado do Brasil, dentro do Nordeste, é Porto Seguro.
justamente por isso, por ser uma cidade de verão praticamente o ano todo. Correto. Obviamente nós temos assim uma... Já teve época em Poço que tinha abaixo de estação, hoje não tem mais abaixo de estação. Uhum. Porque o turista hoje ele está procurando muito a cidade de Porto Seguro. Então a gente consegue fazer isso. E o nosso projeto agora para o futuro é que o hotel faça uma transformação total. A gente entra nesse conceito realmente de resort, né, para dentro do empreendimento. Vamos fazer uma divulgação muito grande a nível nacional. Uhum. Mudança do empreendimento que nós vamos fazer aqui. Vamos alterar algumas coisas do hotel. Para a gente poder fazer um hotel para a família. Correto. Para que a família chegue aqui com seus filhos, seus pais, possa deixar os filhos aqui tranquilo e possam curtir tanto o hotel como também as beiras naturais de Porto Seguro. Claro, claro. Então esse é o projeto nosso futuro de reforma total do hotel. E o objetivo do resort é esse. A gente percebeu ao longo dos nossos dias aqui no resort exatamente isso. As famílias desfrutando disso. Porque se você tem um sistema todo incluído, né, quer dizer, desde a sua cervejinha, do seu drink, dos seus coquetéis com ou sem álcool e tira gosto ao longo do dia, faz com que o hóspede fique uma boa parte do tempo no resort. Esse é o objetivo, exatamente. Esse é o objetivo. O que interessante é uma coisa muito maravilhosa que eu percebo muito, uhum, pela experiência que já temos na hotelaria, e às vezes eu percebo muito o hóspede aqui. O que, que o hóspede chega aqui? O hóspede de uma semana, ele chega aqui no segundo dia, ele começa a sintonizar que ele está num lugar tranquilo, que ele pode ficar realmente de bermuda, tomar seu drink, à vontade, chinela, respirar fundo, contemplar o hotel, que ele vai ser muito bem atendido, vai ter um bom serviço aqui dentro. Então, isso que acontece em Porto Seguro. O hóspede chega aqui no hotel, né, vindo das cidades como São Paulo, Rio, Minas, Brasília, as grandes capitais. Uhum. Chega aqui com a sua calça jeans, seu tênis. Daqui dois dias ele está bem à vontade, chinelo, bem solto. Está em casa. Está em casa, totalmente. E a gente falou em mudanças, né? Já para a gente fechar esse bate-papo, vocês estão com um projeto também de uma sunset, né? Que é uma isso, parte aí. É uma surpresa. A gente tem algumas imagens, olha, é um visual. E olha que eu já gravei sunset por esse Brasil afora aí. Eu falei, olha, perfeito. Eu acho que vocês têm um lugar perfeito para fazer uma sunset. Traduz em palavras para quem, obviamente, que ainda bacana, não participou. E desse espaço especificamente, a gente vai mostrar as imagens aí. É, como você falou, as imagens vão dizer tudo, né? Verdade. Então nós somos aqui na parte histórica de Porto Seguro, na cidade alta de Porto Seguro. Uhum. E aqui em cima nós conseguimos ver um pôr do sol maravilhoso. Verdade. É esse momento que a gente vai aproveitar, essa que a natureza nos proporcionou e Deus nos deu essa tranquilidade de estar aqui dentro da cidade histórica. E fazer um sunset para o hóspede, que ele possa dar uma contemplação no final de tarde e no outro dia, se ele quiser também ver o sol, vir, também está à disposição. Então esse é um projeto que nós vamos fazer agora a partir de abril ou maio, uhum, tá? Sempre no final da tarde, um sunset com uma boa música, sim, um loud. E é isso, tem que vir para cá para curtir. Não tem jeito. Bom, eu quero te agradecer mais obrigado, uma Pedro, vez aí pelo carinho, pela atenção. Eu já o fiz até mesmo em redes sociais, porque eu me senti tão à vontade, tirei algumas fotos, o pessoal comentou demais. Falei, olha, eu quero agradecer a todos, desde o seu segurança até o rapaz que serve a pizza, o seu chefe de cozinha, o coqueteleiro, enfim, o staff, de uma forma geral, e você em particular. Obrigado. Você já tem um pé em Minas Gerais também, isso, né, essa relação. E agradecer pelo carinho, agradecer, né, o Guto, que em função até de compromisso teve que pegar um avião aí e resolver verdade, assuntos, verdade, né? Mas outra verdade oportunidade, com certeza, a gente vai conversar com ele, né? E é só agradecer e, claro, né, te fazer o convite para que você venha, para que você curta, para que você se divirta e vivencie essa experiência Porto Seguro Eco Resort. Mas melhor do que o Regis Salomão falar é você usar a câmera 2 e fazer esse convite. Isso aí, isso eu queria ver para vocês. Venham para cá, venham desfrutar o que tem de Porto Seguro de melhor e, obviamente, dentro do nosso resort, que é o Porto Seguro Eco Resort. Um grande empreendimento à sua disposição. Venha sentir a emoção de ficar aqui conosco. Pode vir. Tá certo. Olha, você vai ter que me receber mais vezes aqui, porque a gente vicia com o que é bom, entendeu? Será um prazer recebê-lo sempre. Tá de portas abertas. Obrigado, meu querido. Obrigado. Obrigado. E a gente traz para vocês um compilado das melhores imagens que nós colhemos ao longo desses 4 dias aqui. Eu queria ficar pelo menos mais uns 15, mas o trabalho não chama, a gente tem que ir embora. Vai voltar, vai voltar. Mas vamos voltar às oportunidades. Confira aí um clipe especial no Porto Seguro Eco Resort. Obrigado.
galera, eu sou o Gustavo Lima e você tá ligado com o Salomão aqui na Record. E eu tô também. Beijo, valeu. A marca mudou, mas a qualidade e desempenho continua a mesma. Vassouras TK, com uma linha completa em rodos puxa e seca e vassouras Piaçava. Fabricamos o que vendemos, ligue para a nossa central ou faça-nos uma visita. Vassouras TK, auxiliando no brilho de sua casa, sob a direção do Tequim. Distrito Industrial, lote 1, quadra 5, Caratinga. Telefone 33-3321-7119. Vassouras TK. Vassouras TK. Tem taxa zero te esperando na Kobe nesse mês e prazo de pagamento da primeira parcela de 90 dias. Nissan Versa 1.0 2016 a partir de R$ 43.590 à vista ou com entrada e o saldo em 24 vezes com taxa zero. Nissan Sentra 2.0 SL 2016 automático com entrada e o saldo em 36 vezes com taxa zero. Aproveite e conheça o Nissan Replay com parcelas reduzidas e a recompra do seu carro garantida. Kobe, sua concessionária Nissan em Minas Gerais. A mais tradicional loja country da cidade. A Chapelaria Lopes oferece uma variedade de estilos e modelos em chapéus, botas, cintos, fivelas e muito mais. Venha nos fazer uma visita e confira. Chapelaria Lopes, Bárbara Eliodora 1081, Centro. Você não pode perder o segundo Ibit Rock and Blues na Pousada da Serra. Com aquele toque de charme e beleza, muito som, cores e luzes. Num cenário deslumbrante junto à natureza. 28 de maio a partir das 19 horas. Com uma dupla sertaneja de raiz, seguido da banda Blues Rock Money House e finalizando com o melhor do rock, Beatles e Rolling Stones. No Open Bar será servido cervejas, drink, espumante Salton Brand, água refri e Open Food. Será oferecido pacotes para hospedagem, incluindo o feriado de Corpus Christi. Não fique de fora do segundo Ibit Rock and Blues na Pousada da Serra. Informações 3271-4146 e 999-87-6886. Oi galera, eu tô aqui com meu brotherzaço, Salomão, que esbagaça tudo, leva a melhor informação de primeira qualidade na Record pra vocês. Isso é Top TV. Muito bem, esse foi o programa Top TV e eu quero trazer no finalzinho aqui do programa, e não posso deixar de falar, né, da grande... Começou ontem, inclusive... A grande festa, 31º Festival do Quiabo. Nós, inclusive, estaremos hoje e amanhã gravando com exclusividade uma série de reportagens lá no Festival do Quiabo que vocês vão conferir nos próximos programas aqui pelas zonas da TV Leste Record. Você não pode perder, festa aberta, festa na rua, atrações das mais variadas possíveis, muita gente boa. E a gente, claro, não pode perder a oportunidade. E por lá estaremos e quem sabe a gente até... Come um quiabo com frango com quiabo, né, Igor? Vai estar lá também? Igor virou o terror da produção, rapaz. Virou o rapa da galera. Toda a produção, o cara vai e ele arruma namorada. Vai arrumar namorada lá hoje, Igor? Eita, Dani. Eu só sei que arruma namorada, eu não arrumo namorada, né? Meu amigo Valmir, um abraço para você, a nossa primeira dama Cristina, um abraço também para o Cleito e para todos os alpercatenses que vão estar a partir de... Já estão desde ontem, né? E hoje nós estaremos lá gravando, que recebe a todos de uma forma super bacana, super gostosa. A todos, meu abraço, meu carinho, meu beijo, fiquem com Deus e a gente se fala no nosso próximo encontro. Até mais, tchau, tchau, tchau.